Matéria do jornal Metrópolis diz: sindicalista fala em destruir Michele Bolsonaro em live com Genuíno. Helenira Vilela, coordenadora do Sinasep, disse que é necessário destruir politicamente e, quiçá, de outras formas, a ex-primeira-dama. Matéria de Mariana Andrade, publicada hoje de manhã no portal Metrópolis. Essa é a cara da dirigente do sindicato, Sinasef. Aqui tem uma análise da notícia interessantíssima, né? Veja você que a forma de ligar o PT é o Genuíno. Ah, olha, era trem de petista, tinha até o Genuíno, ele nem falou. Se tivesse o Flávio Bolsonaro lá num debate, ela falasse isso. Sindicalista fala em destruir Michele Bolsonaro em live com Flávio Bolsonaro, com Bananinha, com Carluxo. Cara, ou seja, certeza que buscaram. Se ela tem filiação, às vezes até tem filiado. Claro, a tendência é ser de esquerda mesmo. Nem olhar a filiação. Porque assim, seria petista fala em destruir Michele Bolsonaro em live. Como vincular o PT? Com o Genuíno. Ok, Genuíno, é um personagem de grande relevância na história do Partido dos Trabalhadores, né, cara? Mas como só ela, por ela, não daria impacto, teve que vincular o Genuíno. Veja você a estratégia de comunicação. Durante live nas redes sociais, no fim de dezembro, ou seja, tem 15 dias, mas essas coisas é assim mesmo. Estouram lá na frente, às vezes. É quando viraliza. A coordenadora do. Presta atenção! Presta atenção, né, presidente da CUT? Coordenadora do Sindicato Nacional dos Servidores Federais de Educação Básica, Profissional e Tecnológica. Um sindicato de categorias relevantes, mas limitadas. Servidores federais, ou seja, colégio de aplicação, servidor técnico administrativo, imagina, né? Que senão seria professores. São os servidores técnico-administrativos dos colégios de aplicação, que são basicamente os colégios primários de responsabilidade da União. Profissional são as escolas técnicas. E tecnológica, os CEFETs aí, que agora chama os IEFs, né? Não tem relevância, é muita coisa. A gente só que não sabe, mas é muito servidor técnico-administrativo, cara. É muita gente, cara, é muito IEF, cara. É, não. Revejo. É, tem relevância de nicho forte. Helenira Vilela. Estou refletindo aqui, tem relevância de nicho forte. A declaração da coordenadora ocorreu numa transmissão ao vivo no site Operamundi, em 22 de dezembro de 2023, mas ganhou repercussão nas redes sociais nessa semana e provocou protestos de perfis do campo conservador. Ela, Michele, é uma carta-chave. Não, vou ler a fala dela, que a gente vai ver o vídeo. Isso. Vamos assistir o vídeo agora aqui. Vamos ver, vamos ouvir o que ela falou. Eita, saiu aqui. Claro, tá embaraçado, né? Claro que eu joguei de qualquer jeito. Claro que eu não tenho a menor paciência para enrolar cabo certinho. Nossa Senhora, como assim paciente? Tá com nó aqui. Beleza. Vamos assistir. E por último, eu vou fazer uma. Muita gente falou aí, ah, como assim a Michelle é inteligente? Sim, ela é muito inteligente, ela tem uma capacidade de comunicação zilhões de vezes melhor do que o Bolsonaro, ela é treinada nas igrejas evangélicas. Só falou verdade. Muito lúcida, muito apropriada. A Michele é sim inteligente, ela é sim treinada nas igrejas evangélicas, ela tem conexão real com o nosso povo, ela é carismática. Ela é um puta quadro político para a extrema-direita. Isso aí, velho, até agora só bola dentro. Vamos ouvir.
evangélicas, e as igrejas evangélicas não cresceram como cresceram porque eles têm dificuldade de falar com o povo. Quem tem dificuldade de falar com o povo hoje no Brasil, sejamos objetivos claros e sinceros, porque mentir para si mesmo é sempre a pior mentira, somos nós. O que ela errou aqui? Vai ficar falando todes aí. Todes é o caralho. A conexão com o povo de verdade não é pelo todes, com todo respeito ao todes. Só que, ó, nesse sentido, eu tenho uma pegada de marxista clássico, viu, velho? Enquanto o dinheiro não for resolvido, não dá pra resolver o todes, sei lá. E pra mim isso também nem é tão relevante, não, viu, cara? Porque pra mim, cara, é o dinheiro. Talvez eu seja muito influenciado pela escola clássica de esquerda do século XIX, ok. Mas até o momento, ela só falou verdade. Quem se conecta de verdade com o povo brasileiro e povo aqui é o povo mesmo. Não é doideirinha, não. Os evangélicos se conectam. Eles estão lá, dando banho em nós aqui. Igual diz o Antônio Prata lá, né? Meio de esquerda, meio intelectual, meio de esquerda. Quem se almeja, ou vai que é, sei lá. Quem se conecta de verdade é o povo. Ao povo, perdão, é o evangelho. Olha, até agora eu concordo com o que ela está falando aqui. Vamos ouvir. Ela fala, e se você observar como ela mobiliza as pessoas, ela é infinitamente melhor do que o Bolsonaro. O único problema é que o bolsonarismo... Carisma. Vai negar o carisma de Michele Bolsonaro agora? Vai negar que ela fala, que ela tem realmente uma potência de atenção? Tudo, ó, até o momento aqui tá tudo certo. Muito pertinente a fala dela, inclusive reconhecendo virtudes em Michele Bolsonaro. O povo não entende nada, né, velho? Esse que é foda. Ela tá reconhecendo virtudes em Michele Bolsonaro. E tá reconhecendo chagas na esquerda brasileira. Ela está aqui até agora prestando um tributo às virtudes de Michele Bolsonaro e pegando pesado nos vacilos, que eu concordo. Todes é o caralho. Enquanto o evangélico está com outras demandas. Não dá para ficar pautado no todes. Até agora está tudo preciso. Vamos ver aqui. Tem. Apoiar a Michelle é o fato dela ser mulher, porque eles são estruturalmente misóginos. Mas como ela é uma mulher que se propõe a defender a misoginia como tática, isso vai deixar de ser um problema. E eu digo mais, deixa de ser um problema e virou uma virtude. É uma mulher falando isso. O tal do lugar de fala, a Michelle empresta ao discurso misógino com muita competência e virtude. Vai, velho. Tá certíssimo. Tô gostando da análise, né? Então, prestemos atenção nessa figura. Não tô falando que ela é inteligente do meu ponto de vista, nem para fazer o que eu acho que o país precisa. Obviamente que não. Mas para o projeto deles e para o que eles precisam, ela é uma carta-chave. E se a gente não arrumar um jeito de destruir ela politicamente, e quiçá de outras formas, jurídica, por exemplo, comprovando os crimes e tornando ela também inelegível, nós vamos arrumar um problema para a cabeça. Olha, tem um problema em toda a fala. Só um. Aquele aposto. Quiçá de outras formas. Não é um aposto. Eu não vou recordar gramaticalmente. Eu sou muito ruim de gramática. Quiçá de outras formas. Porque assim. Porque se ela emendasse, presta atenção, de destruí-la politicamente, juridicamente, pá, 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 pá. O quiçá de outras formas deu abertura para uma crítica pesada. Imagina o nível de ameaça e perseguição que ela não está sofrendo agora, a Helenira. Fica imaginando, cara.
Os caras são sem limite, né? São doideira, assim, fora do razoável, né? Mas o que sai de outra solução? Porque se ela emendasse politicamente, juridicamente, seguisse, tava tudo certo. Agora, velho, eu faço rádio ao vivo de segunda a sexta desde 2005. Fora o tempo para trás que eu fiz. Estagiário interativo, entrava no ar de vez em quando, fiz rádio universitário, condições de universitário, depois como servidor da Universidade Federal de Goiás, participava do Papo Cabeça semanalmente. Mas eu digo diário, segunda a sexta, virou profissão. Não, já era radialista antes. Enfim, vocês entenderam. Desde 2005. Estamos no início de 2024, ou seja, eu tenho 19 anos falando no ar todos os dias, de segunda a sexta. 19 anos. É uma trajetória, né, velho? 20 anos na mesma empresa interativa e somando toda a experiência de microfônica, já vai uns 23, 24 anos. 99 a hoje, quando eu comecei a falar. Putz, 25 anos. A gente fala merda ao vivo, cara. A gente fala merda. É difícil, cara. É difícil. E a merda dela nem foi grande, cara. Foi só um aposto ali. Eu posso estar usando aposto de forma errada, eu já peço desculpas aqui, cara, mas eu quero entender. É só uma explicação. Quiçá de outras formas, que se ela emendasse, cara. O pensamento dela tá certíssimo, cara. Bastante elogioso, inclusive, a Michelle Bolsonaro. Reconhecendo virtudes de forma honesta. Reconhecendo o carisma, a capacidade de conexão, a inteligência. Não no que eu entendo também de como inteligência, entendo ela perfeitamente, cara. Mas negar isso é negar uma realidade, é negar um vidro, ir lá e bater a cara no vidro. Não, não, não tem vidro, não tô vendo, você tá. Pá, bater a cara no vidro. A Michelle Bolsonaro é uma potência de virtudes para a perspectiva deles, como ela coloca muito bem. O que sabe de outras formas, cara? Na boa. Agora que é o ponto. Agora que você presta atenção nesse vídeo. Agora chega o ponto de verdade. Uma fala completamente razoável, sem intenção nenhuma de lacre, na verdade, trazendo uma reflexão para uma resposta política a um fato, a potência política que é Michel Bolsonaro. O que isso mostra? O quão a extrema-direita está sem pauta. Ou já realmente concordou com a Helenira Vilela e já está trabalhando a Michelle de verdade, cara, como sucessora para desespero de Jair Bolsonaro e filhotes. 01, 02, mas principalmente o 03, Carluxo. Esse é o ponto. Esse é o ponto. Ok. Ela trabalha pela misoginia estrutural, igual a Helenira falou. Contudo, Jair Messias Bolsonaro, Carlos Bolsonaro, os outros dois menos, mas vá lá, esses dois, Carluxo e Jair, dão conta de passar a bola para ela? O inelegível vai engolir essa trolha? Para ele, machistão que é? Olha, o que eu posso falar é que, ai, velho, eu tô com o rosto dela aqui, cara. Escreveu o livro da família Bolsonaro, o podcast lá também, cara. Não é o retrato falado, não, que esse é o da Bilenque, que é o outro. Juliana Del Piva, porra, como que eu esqueço o nome dela? Sensacional, amo o trabalho dela. Juliana Del Piva, tava com o rosto dela aqui, pedi ler a coluna no UOL. Juliana Del Piva, cara. O que que o Bolsonaro fez com as duas ex-mulheres dele que entraram na política? Pé na bunda, treta, isolamento, que pôde sacanear, sacaneou. Das duas. Das duas ex-esposas. Pergunta. Que elementos eu tenho para achar que com o Michel será diferente? Com o Michel ele vai ter outro comportamento? Não. Quem fez uma faz duas, quem fez duas faz três.
Michele começou a bater asa muito alto, cara. Já gostava de fazer de tudo para abortar esse voo. Ele conseguiu das outras duas. Vai conseguir a terceira? Olha, é mais difícil. Porque a Michele tem essas virtudes todas que a Lenira falou. E eu não sei do trabalho político das outras duas ex-mulheres de Jair Bolsonaro. Você compreende, velho? Você tá entendendo onde a coisa tá indo? E você tá entendendo o quão ou sem pauta está a extrema-direita brasileira, que isso aqui vira um rebuliço generalizado? Eles estão realmente assim, tomando capote atrás de capote, não estão nem entendendo. O dólar tá bom, cara, o emprego tá bom, a inflação tá boa, a bolsa tá boa, o que eu vou reclamar do quê? Ah! Ah! Quiçá de outras formas. Convenhamos, é uma pauta pequena, politicamente falando. Ou já deram de barato que Jair Bolsonaro é carta fora do baralho, quiçá na papuda, quiçá preso. Vai. Coisas ali para ser preso existem. Se vai ser ou não vai ser, lá na frente a gente sabe. Não vai falar a justiça. Mas que existem elementos, sim. Gente que já fez muito menos foi presa, sim. E eu não tô falando de gente, o coitado, fudido, lascado. Não, não, não. Tô falando de gente de paletó gravado do establishment político brasileiro. Esse é o ponto. Mas eu gostei da reflexão da Lenira. Acho que ela errou, só não quis sair de outras formas, mas eu compreendo totalmente o erro, cara. Porque ao vivo é foda. Agora. Uma fala extremamente elogiosa, de humilde, e chamando na chinfra a esquerda para se conectar no povo, ao povo, conversando com o povo, tal qual o evangelho conseguiu fazer, e a esquerda já conseguiu fazer em dados momentos da história desse país também. Comunidades eclesiais de base. Só um exemplo, não vou. Porque aí eu já ficaria mais partidário. Eu não quero levar para essa linha agora. Ou a esquerda se conecta ao povo, ou essa nação será governada por quem se conecta. Vocês se lembram da fala do Mano Brown em 2018? A fala dela é exatamente a mesma do Mano Brown em 2018, lá no palanque do Haddad na Lapa. A mesma. Não entende, não? Você vê, daqui a pouco é Michele Bolsonaro presidente, talvez ela abandone o sobrenome Bolsonaro pela treta, ela vire a capitã da extrema-direita Tupiniquim, uma Plínia Salgado aí, uma Bukele aí, uma Le Pen aqui, ué, sei lá. Ou a extrema-direita já compreendeu isso, já estava na frente, a gente nem entendeu o movimento ainda, ou eles são muito sem pauta. Não existe meio. Pelo rebuliço. Sua opinião, por favor. Comentário aqui embaixo.